O programa Asfalta Manaus continua a todo vapor. E por onde as máquinas passam, a nossa cidade vai sendo transformada. Aqui no Nova Floresta, a rua Fiodendro, que estava cheia de buracos, foi toda recapeada. Levou um banho de asfalto e agora tá um tapete. Imagina a alegria de quem há anos esperava por esse asfalto. Mas esse está sendo o primeiro prefeito que eu estou vendo esse bom trabalho dele. Ó. Sinceramente, de todos, é o primeiro. Graças a Deus, tem trabalhado bacana e tenho gostado do trabalho dele. Porque eu tenho visto que não é só aqui, é em toda Manaus. Durante 10 anos a gente vive nos buracos e quando a gente jogava, você aquele estampa buraco, aí a água da Amazônia vem e destrói tudo. Agora está ficando bonito. A Prefeitura de Manaus está reescrevendo a história da infraestrutura na nossa cidade. E isso é qualidade de vida para a nossa gente. Na Prefeitura de Manaus é assim. O trabalho não para.